Igreja na Autoridade Sira e Viqueque apresia a implementação do Programa Demoplot. A foi encolheta área suco sul recima posto administrativo ao sul município Viqueque, parco ao sul, aprecia o serviço sensitivo e bem implementa programa Demoplot, bele a ser a produção e a relaram. No ne parco ao sul, nem moço uso da agricultura sira, ato serviço a muito com o sensitivo e o de melhor a produção da agricultura sirania. E hoje, e tem tanto resultado no dia, nós temos participação no dia que temos, ou se comunidade e numa autoridade sira. Neve ita bela harekata que já 115 dias. Neve ita kuda hare e hetam fer fale resultado ne. Ne hora tudo que tenen sai nessa produção neve dia que temos. Wat mensagem makanem. E ha mundo ne lai he ema neve paruk ten. Lai ema paruk ten. So e he deit ema neve sidau katene konaba objetivo da vida. Ou objetivo hoje não é amor, é ser assim. Então, se é uma roto-roto, boca, e vida agricultora não é, a tudo que é uma roto, é amor, é ser dia. Amor, é ser dia, não é? Cata é uma ideia, mas tem que boca. Boca, a tu verá o serviço, boa truma. Representante Rússia Bessetili, no Autoridade de Segurança, Mos aprecia, no Rússia, a tu continua na FATIM, programa refere. A União Rússia parte Bessetili na FATIM, durante temos lá, a tu vai colher, a tu vai colher, a tu e a produção se ele não vem a ser liga para a agricultura, então não faz apoio. Agora, se parte bem, se tem a bele responde para a preocupação se não vê natar sai natar nain ou agricultura nain ser liliu vai a se não vê halo atividade liliu hare sira. Bem, ter o município de Viqueque, especialmente a posta administrativa, osso pronto para se assegura, pronto para apoio toma que nem maca o programa toma que nem maca. Através dos agricultores, implementa e aposta no Tativo Sul, PNTL pronto para ata segura e pronto para ata apoio. No NE, atuação e produção em Arelaran, de da UNE, Câmara de Comércio e Indústria Timor-Leste, a muito com parceiro no agricultor Sira, a RU implementa o programa Demoplot e Arelaran. Adere de Ximenes, GMN.